Oi, mozes! Tudo bom com vocês? Eu sou a Japa Ximena e está começando mais um vídeo aqui no canal. Meus amores, já não reparem na minha voz, porque eu estou rouca. Rouca de tanto louvar, porque eu louvo na igreja, né? É uma glória, mas aí depois eu fico totalmente sem voz. Enfim, gente, não reparem também na minha cara de cansada, porque eu estou. Cheguei da igreja, fui dar banho nas crianças, fui botar pra dormir e vim gravar pra vocês, porque faz muito tempo que eu quero mostrar pra vocês. Faz muito tempo não, né? Chegou as coisinhas do enxoval da Jade. Jade tá crescendo muito, gente, muito rápido. E eu tô assim, abismada com esse crescimento, sabe? Como eu não quero ter outro filho, eu tô assim, aproveitando cada momento dela, bebezinha. É muito gostoso o cheirinho de bebezinho na casa, né? Bebezinho recém-nascido, ela já não é mais recém-nascida, mas é muito gostoso. E com o crescimento, né, a gente tem que renovar o enxoval, vai perdendo roupa, vai perdendo as coisinhas, vai precisando de algumas coisas que não precisava. E ela tá desenvolvendo tão linda, gente. Ela tá. Eu passei ela no pediatra, ela tá com 5 quilos e 100 gramas e 55 centímetros. Ela é muito pequenininha, mas ela é muito gordinha, então ela tá a coisa mais fofa do mundo. Enfim, gente, vamos parar de enrolação, vim mostrar o enxoval, porque filho cresce. E cresce rápido, e a vida de mãe engole seu choro e compra as coisas do seu filho. Então eu vim mostrar pra vocês as coisas que eu comprei, tá? Fiz o enxoval novo dela, né? Algumas coisas pros meninos também. E fiz o enxoval novo dela. Eu comprei uma bomba de tirar leite do peito. Quando eu tava grávida, né, tá? De uma marca chamada Mutkids. Eu nunca tinha ouvido falar. E eu gostei tanto dessa bomba. E ela não me custou caro, ela foi barata, gente. Eu gostei tanto, mas tanto dessa bomba. Ela foi tão maravilhosa que eu uso ela até hoje, tá? Hoje a Jade não está mais mamando no meu peito. Infelizmente, ela perdeu a pega, né? Criança pega mamadeira, né? Assimila, faz confusão de bico e ela perdeu a pega do peito. Infelizmente, mas assim, graças a Deus ela tá sendo bem alimentada com a melhor fórmula. Mas mesmo assim, eu continuo tirando leite do meu peito com a bomba, né? Vai que um dia ela volte a mamar. Enfim, eu uso até hoje, eu amo. E eu vou mostrar pra vocês. Aqui, gente, ó, esta é a bomba de tirar leite. A marca é Mutkids, ó. Eu comprei, eu tava grávida, eu já mostrei pra vocês aqui no canal. Eu tava gravidinha. E eu amei muito, gente. A bomba não machuca. Ela é carrega, ela é portátil, dá pra levar, não precisa de tomada. Então eu gostei muito, muito, muito dessa marca pela bomba. E aí eu falei com a minha consultora de compra, né? Porque mãe, vocês sabem como que é, gente. Ou exagera, ou compra errado, ou compra o que não era pra comprar e acaba não comprando o que era pra comprar. Então eu pedi ajuda pra minha consultora, né? Ela me ajudou nessas comprinhas. Eu falei pra ela, Ju, eu quero. E a Ju, obrigada. Te amo, viu? Vou deixar aqui pra vocês, gente, o Instagram da Baby Concierge, que é a consultoria da Ju. Ela faz a consultoria do que precisa, do que não precisa, de acordo com o seu estilo de vida. Então, assim, de acordo com o meu estilo de vida, ela faz um tipo de enxoval. De acordo com o seu, ela faz outro com o que você vai usar, tá? Então, eu chamei ela e falei, Ju, eu quero fazer a parte de alimentação, a parte nova do enxoval da Jade com essa marca. E aí, porque eu gostei, eu queria testar e provar, mostrar pra vocês aqui também, né? Fazer uma resenha. E chegaram as coisas e eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Olhem o tamanho desta caixa de coisas, que é do novo enxoval da Jade, né? O bebê vai crescendo, gente. Aqui, ó. Isso aqui que a gente ganha, né? Mas eu adoro comprar coisinha pras crianças, gente. Sério, eu amo demais. E eu vou mostrar produto pra vocês verem, tá bom? E aí vocês me falam aqui embaixo, usei, não usei. De acordo com o meu estilo de vida, a Ju preparou esse enxoval pra mim, tá? Então, bora lá. Já dizem que já vai fazer 3 meses esse mês. Ó, da marquinha Mutkids, mordedorzinho. Esse mordedorzinho é de água. Você coloca no, na geladeira, fica geladinho. Enquanto o bebê vai brincando, mastigando, alivia a gengivinha, né? Que vai crescendo os dentinhos. Então, dá uma aliviada. Gostei bastante. Olha só, gente. Porta-chupeta, muito necessário. A gente que sai, né, bastante, vai pra igreja. Pra não deixar a chupeta, né, jogada, levar no porta-chupeta, pra não contaminar. Isso aqui eu nunca usei, mas eu confesso que eu estou ansiosa para usar, que eu achei muito prático, que é a colher alimentadora, ó. Você faz a papinha, coloca aqui, ó. E tem um buraquinho aqui, ó, que você só vai apertando, você pode levar pros lugares, coloca a papinha, você só vai apertando e vai saindo na colher e o bebê vai comendo, tipo.
Muito prático, tem um buraquinho aqui na colher. Muito prático, gente. Eu amei, não vejo a hora de usar, né? Daqui a alguns meses a Jalizinha já vai estar usando. Babador, gente. Como o bebê baba, ainda mais na fase de dente. Babadorzinho da Multi Kids, olha que lindo. Olha que estampa incrível, que cor linda. Colherzinhas, gente, olha. Colherzinhas lindas também, estampadas. Que é pra quando ela começar a introdução alimentar. Tem colher e garfinho pro Rafinha também, gente. Olha, que ele já come, né, com colherzinho e garfinho. E aí, essa daqui é dele. Esse daqui, eu vou até tirar do plástico pra mostrar melhor. Olha só, gente. Isso aqui é maravilhoso. É um travesseirinho pra colocar no pescoço. No meu não cabe. No pescoço do bebê, pra não ficar no carro chacoalhando pra um lado pro outro. É uma delícia isso aqui, gente. Quem é adulto tem, sabe que é muito gostoso. Potinho de alimentar, olha só. Olha só, gente. Esse potinho, ele vem com... Não sei se vocês vão conseguir ver no desenho aqui, ó. Ele vem com a colher, ele tem essa tampinha aqui, ó. Guarda a colher aqui dentro. E o potinho, ele tem dois repartimentos, ó. Aqui e aqui. Então dá pra levar a papinha e do outro lado uma frutinha. Muito legal. Prático, né? Pra quem sai bastante, pra quem vai pros lugares, pra uma consulta, pra algum lugar. Muito prático esse potinho. Isso aqui, gente, é maravilhoso. Eu usei no, com o Rafa muito pra começar a introdução, com frutinha e tudo mais. E é muito bom, porque logo de cara, se você der a fruta, eu acredito, né, que o bebê meio que assusta. O bebê tá acostumado com líquido, enfim. Eu gostei de usar, tá? Algumas mamães não gostam, mas eu gostei. E olha só, é a chupetinha alimentadora. Coloca a frutinha aqui. Tem os furinhos aqui, ó. É de silicone, tem os furinhos. Super fácil de higienizar, porque é de silicone, tá? Tem os furinhos aqui, ó. E aí o bebê segura aqui, ó. E vai chupando o caldinho que vai saindo pelos buraquinhos, olha. Uma delícia, gente. O Rafa usou muito. Olha, gente, isso aqui é muito bom. É um pote térmico para papinha, tá vendo? Pra levar a papinha quentinha, ó, pros lugares. Gente, é muito bom, sério. Só quem é mãe sabe como essas coisas térmicas ajudam. Pra quando sai, bebê, nenhum bebê merece tomar coisa gelada, né, gente? Comer coisa gelada, ninguém gosta. Então ajuda muito pra quando for sair também levar papinha. Gente, esse mordedor é a coisa mais rica do mundo. Eu amei. Eu amo essa cor aqui, ó. Essa cor aqui é linda. E com rosinha ficou perfeito. Também vem aguinha dentro, tá vendo? Esse daqui, ele é diferente. Ele é tipo um chaveirinho. E aí vem os desenhos de uns macaquinhos. E tem a aguinha dentro também pra colocar no congelador. Na geladeira, no congelador, pra morder e aliviar a gengiva. Mais colherzinho garfinho, esse da Jade, ó, tá vendo? Isso daqui, gente, ó, é a tela de proteger o carro, sabe? Pra colocar no vidro do bebê, onde o bebê vai andar no carro, sempre fica batendo sol. Aí você coloca, ó, e protege o bebê do sol. É muito bom, gente, porque o sol faz tão... O sol faz bem, o sol da manhã. E o sol do final de tarde, mas o sol do meio-dia, assim, faz tão mal pra pele, até da gente. Então é muito bom essa proteção pro bebê. Gente, olha isso. Kit de pratinho, potinho e copinho. Veio o rosa e veio o azul, que é pra menininho, que é pro Rafinha, né? O dos dois, gente, olha que lindo. Muito fofo, né? E o Rafa já vou colocar pra uso já, porque ele já usa. E ela logo, logo vai estar também se alimentando, né, crescendo saudável, eu vou amar. Isso daqui foi uma coisa que eu fiz questão mesmo. Olha só, é um protetor de banco, tá vendo? Pra quem não sabe, eu troquei meu banco do carro e eu coloquei um couro clarinho, tipo esse aqui, ó. E aí, às vezes, o bebê conforto, a cadeirinha fica arranhando o banco do carro, sabe? Então, pra não machucar, pra não estragar o banco do carro, tem esse protetor aqui, eu fiz questão dele. Esses aqui, gente, são potinhos, ó. Pra congelar papinha, potinhos próprios pra ir no congelador com a medida, tá vendo? Pra congelar, você fez a papinha, cozinhou bastante, congela pra usar durante a semana, pra dar o almoço, a janta do bebê. Ó, vem oito potinhos. Isso daqui, sem dúvidas, usa muito, eu uso muito, inclusive, já vou abrir pra usar também, que dentro, ó, vem o de lavar o bico e esse aqui é de lavar mamadeira. Isso aqui, maravilhoso. Já, na verdade, já tá até lá no, na minha pia, com as mamadeiras. A mamadeira, ela não pode secar junto com a louça, né? Com a louça normal, escorredor, enfim. Tem que ser um lugar próprio pra mamadeira. E aí você lava, ó, e deixa secar pendurando os bicos, as chupetas, tudo aqui, ó. Mamadeira, tudo encaixadinho aqui, que ela seca, né? Não, você não pode secar a mamadeira com pano, essas coisas que podem levar bactéria. Então, ela seca aqui, ó, fica bem sequinha. E aí fica pronta pra você usar.
Isso aqui é muito bom também, gente. De enxoval, assim, é uma das coisas mais legais pra bebê que já mama mamadeira, que chupa chupeta, essas coisas. Dosadorzinho de remédio, gente. Isso aqui é muito bom. Ó, e veio na case, eu gostei, viu? Medidor aqui, ó, a tampinha medidor. E a seringuinha própria pra dosar remédio. Olha este kit de periquito e passarinho. Eu amei, gente. É os pintinhos, né? Ó, de pente, escova, essas coisas de cabelo. Eu pedi pra ela colocar no enxoval, porque eu vou ser dinda. Então, assim, a Jade já tem. Mas esse aqui eu vou pôr pro enxoval do meu afilhado, que eu não sei se é menino, não sei se é menina. Então, eu pedi o neutro, assim, ó. Que dá pra tanto menino quanto menina. Isso aqui é do meu bebezinho, que eu vou ser dinda, gente. Para a dona Jade, esse daqui, ó, fiz questão também pra quando iniciar, né, a fase de introdução alimentar. Aqui você, a criança vai comendo e vai caindo as coisas aqui dentro do bolsinho, ó. Tem um bolsinho aqui, tá vendo? E aqui também tem um bolsinho. Então, achei tendência e quis comprar pra minha filha, né? E, gente, veio também, ó, mochila de rodinha para o meu bebê. Estou pensando seriamente em colocar a Rafa na creche a partir do meio do ano, porque como tem bastante trabalho, tem a neném, o Brian vai pra escola, né? Vai voltar agora nesse meio do ano. É, tem a Jade também. Ai, tem muita coisa pra fazer. E o Rafa, ele é muito hiperativo. Então, pra ele brincar, pra ele, sabe, conhecer crianças e saber lidar com outras crianças, né? Quando a Jade chegou, ele ficou meio assim, ciuminho, enfim. Já pedi mochilinha com rodinha. Mochila de costas, tamanho médio. E a lancheirinha, que é menorzinha. Então, gente, as mochilinhas aqui são tudo, sério. E são muito fofas. Eu comprei uma cadeirinha, não sei se vocês lembram de balanço pra Jade. E ela ficou assim, só que ela não fica muito, parece que ela não gosta muito. E ela gosta de assistir desenho, essa mocinha. Não porque eu coloco, tá, gente? Porque o Rafa tá assistindo e ela fica assim, ó, vidrada na televisão. Então ela gosta. E olha só o que eu comprei pra ela ficar assistindo desenho quando ela tiver um pouquinho maior. Porque eu não vou ficar colocando ela na frente de tela agora, tá, gente? Ela vê de longe, assim, o Rafa vem e fica, sabe, fascinada. Mas eu comprei pra ela, ó, pra ela assistir desenho mais pra frente. Essa cadeirinha de descanso que vibra, toca música. Tem os apetrechos aqui pra ela brincar, tá vendo? E aí, quando o bebê se balança, ela meio que dá uma balançadinha também. É uma gracinha, gente. E rosinha, ó. Eu amei. E, gente, comprei também já a cadeira alimentadora dela. Cadeirinha. Aquele cadeirão, na verdade, né? Que coloca o bebê. Do Rafa, eu comprei o cadeirão de alimentação. Na verdade, eu comprei compacto, desse tamanho assim, ó. Que botava em cima da mesa e, enfim, não deu certo. Teve uma vez que eu deixei ele em cima da mesa e ele foi batendo os pés e ele se arrastou e acabou caindo dentro da casa. Sabe, foi um chororô que foi um susto. Então, eu não quero passar por isso de novo. Aquela cadeirinha de alimentação pequenininho eu não gostei de usar com o Rafa. Pra mim, foi uma experiência ruim, até porque ele caiu. Por mais que ficasse seguro com o cinto, a base não tinha segurança, sabe? Não tinha uma ventosa, alguma coisa para segurar na mesa. E aí, um descuido, ele caiu e eu me senti muito culpada. Então, falei, não quero. E comprei um cadeirão pra Jade, pra ela não ter que passar por isso, né? Pra eu não ter que passar por isso de novo, porque foi traumatizante, sabe, gente? Por mais que ele tá bem, não aconteceu nada de sério, a gente toma um choque quando acontece essas coisas, né? E aí, eu comprei a grandona pra ela, que já vai direto no chão e já é segura, já só pôr o cinto acabou. Não tem problema de escorregar ou de cair da mesa, essas coisas. E aí, eu vou mostrar agora ela pra vocês, gente. Ela é linda. Olha só, gente. Eu ia tirar da caixa, mas até montar vai dar um trabalhão. Olha só. Ela é assim, ó. E tem um desenho dela aqui. Aqui, ó. Rosinha, gente. Olha. Ela é assim, tá vendo? E aí, ela dobra assim, ó. Fica bem, bem compacto, sem ocupar muito espaço. Dá pra colocar em qualquer canto da cozinha. Minha cozinha é grande. Então, ó, não ocupa muito espaço. Deixa ela aqui, ó. Pra dar a papinha pra ela. Pra não ter esses problemas de cair, né, gente? Ah, gente, teve esse aqui também que eu comprei na gestação, ó. Que são as escovinhas de língua, tá vendo? Ó, com capinha, tudo. E eu comprei quando tava grávida também. E aí, eu achei bem bacana a proposta e por isso eu quis conhecer melhor a marca. Resenha, gente, não usei, mas só de ver, de pegar, de sentir a qualidade, a gente já consegue, né, amar o produto. A bomba, 10, gente, sério, 10, 10 mesmo, barata, é maravilhosa.
top, de verdade. A bomba maravilhosa. E os outros produtos, já de cara, dá pra ver que são bons, sabe? Então eu vou deixar pra vocês aqui na minha descrição os links pra vocês irem lá seguir, tá? Vou deixar o site também da Mutikids, tá? Da Baby Concierge, que é a assessoria da Ju, a consultoria que ela faz, pra te indicar o que é melhor, pra te indicar... Gente, é top, é um trabalho, assim, excepcional. Eu tô muito feliz com as minhas compras, tá? Eu percebi que eu não comprei nada exagerado, nada mais, nada menos, sabe? Dentro do que realmente se encaixa na minha vida, no meu dia a dia. Então, a Ju, ela faz isso com você, tá? Ela vai fazer você economizar, gastando apenas o que você precisa, tá? E te indicando o que você realmente usa e o que você não usa de acordo com o seu estilo de vida. Porque tudo, gente, tudo se usa. Se foi feita, porque se usa. Só que algumas mamães usam e algumas não. Eu, por exemplo, amo e não vivo sem ninho. Ninho redutor de berço, sabe? A Jade dorme nele, dentro de um bercinho, né? Que é um bercinho que fica da minha cama. E eu não abro mão do ninho. Pra mim, é uma das coisas principais do enxoval. E algumas mamães dizem que nunca usou, que comprou e nunca usou. Então, assim, de acordo com a vida de cada um, a gente sabe, cada um tem jeito de usar. Então, de acordo com a sua, com o seu dia a dia, com a sua vida, ela vai te indicar o que é melhor, tá bom? Então, obrigada, Ju, pela ajuda. Obrigada, Mutikids. Eu amei todas as coisas, gente, sério. É uma marca super 10, então eu vou deixar tudo aqui na descrição pra vocês, tá bom? Lembrando que pras mamães que acham já exagero, todas as coisinhas que eu não uso ou que... A Jade já não usa mais, ou se perde, roupinha pequena, essas coisas, eu dou. Então, se eu não for usar, uma mamãe vai usar, tá bom, gente? Então, por favor, pra quem fala, porque eu recebo muito, né? Já pensei exagero, já não precisa de tanto. Graças a Deus, a gente tem condições de comprar as coisas, assim, em abundância, sabe? E se não for servir pra minha filha, vai servir pra filha de alguém ou pro filho de alguém, porque eu sempre dou com muito amor as coisinhas que a gente não usa, ou que comprou e não chegou a usar, sabe, que não serve. Então, gente, fiquem em paz, tá bom? E se você assistiu esse vídeo até aqui, comenta aqui embaixo maracujá vermelho, que eu quero ver se vocês estão assistindo até o final. Que eu quero que ninguém vai comentar maracujá vermelho do nada. Então, comentem aqui embaixo nos comentários maracujá vermelho, se você assistiu até o final, tá? Dá like no vídeo, que vocês ainda não deram. Tô vendo aqui, tô de olho, tá? Dá like no vídeo. Se inscreve no canal quem não é inscrito, tá? Pra acompanhar aqui essa saga de mamãe, de se cuidar de tudo, né? E muito obrigada por vocês estarem aqui mais uma vez assistindo e dando like, gostando. E é isso, gente. Eu vou compartilhando tudo com vocês, tá? Casa está quase pronta. Meu armário chegou. Próximo vídeo, se Deus quiser, vai ser o tour pela casa. Em nome de Jesus. E é isso, gente. Um grande beijo pra vocês. Até o próximo vídeo e tchau.